Elevo a Deus a minha voz e clamo, elevo a Deus a minha voz que me atenda. No dia da minha angústia eu procuro o Senhor. Erguem-se as minhas mãos durante a noite e não se cansam, a minha alma não encontra consolo. Lembro-me de Deus e como a gemer, medito e o meu espírito desfalece. Não me deixes pregar os olhos, tão perturbado estou que nem posso falar. Penso nos dias de outrora, trago as lembranças dos anos, os anos de tempos passados. De noite indago o meu íntimo e o meu espírito pergunta: será que o Senhor nos rejeitará para sempre? Acaso não voltará a ser propício? Cessou perpetuamente a tua graça, caducou a sua promessa para todas as gerações. Será que Deus se esqueceu de ser bondoso ou será que se encerrou as suas misericórdias da sua ira? Então eu disse: esta minha aflição, o poder do Altíssimo não é mais o mesmo. Recordarei os feitos do Senhor, certamente me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade. Meditarei em todas as tuas obras e pensarei em todos os teus feitos poderosos. O teu caminho, ó Deus, é de santidade. Que Deus é tão grande como o nosso Deus. Tu és o Deus que opera maravilhas e entre os povos tens feito notório o teu poder. Com o teu braço remiste o teu povo, os filhos de Jacó e de José. As águas te viram, ó Deus, as águas te viram e temeram. Até os abismos se abalaram. Grossas nuvens se desfizeram em águas. Houve trovões nos espaços. Também nas tuas setas cruzaram de uma parte para outra. O estrondo do teu trovão ecoou na redondeza, os relâmpagos iluminaram o mundo. A terra se abalou e tremeu. O teu caminho foi pelo mar. As tuas veredas passaram pelas grandes águas, mas ninguém encontrou as tuas pegadas. O teu povo tu os conduziste, como um rebanho pelas mãos de Moisés e de Arão. Meu povo, escutei a minha lei, dê ouvido às palavras da minha boca. Abri os meus lábios para proferir parábolas e publicarei enigmas dos tempos antigos. O que ouvimos e aprendemos, o que os nossos pais nos contaram, não os encobriremos a seus filhos. Contaremos à geração vindoura os louvores do Senhor e o seu poder e as maravilhas que fez. Ele estabeleceu um testemunho em Jacó, instituiu uma lei em Israel e ordenou aos nossos pais que os transmitissem a seus filhos, a fim de que a nova geração os conhecesse, e os filhos que ainda hão de nascer se levantassem e, por sua vez, os contassem aos seus descendentes, para que o pudessem a sua confiança em Deus e não se esquecessem dos feitos de Deus, mas lhes observassem os mandamentos, e que não fosse como seus pais, geração obstinada e rebelde, geração de coração inconstante e cujo espírito não foi fiel a Deus. Os filhos de Efraim, embora armados como arcos, bateram em retirada no dia do combate. Não guardaram a aliança de Deus, não quiseram andar na sua lei, esqueceram-se das suas obras e das maravilhas que lhes havia mostrado. Deus fez prodígios na presença de seus pais na terra do Egito, no campo de Zoan. Dividiu o mar e os fez passar por ele. Fez parar as águas como um montão. Durante o dia os guiou como uma nuvem, e de noite como um clarão de fogo. No deserto fendeu rochas e lhes deu de beber abundantemente como de abismos. Da pedra fez brotar torrentes, fez manar águas como rios, mas ainda assim continuaram a pecar contra eles e se rebelaram. No deserto contra o Altíssimo. Tentaram a Deus no seu coração, pedindo alimento, lhes fossem do gosto. Falaram contra Deus, dizendo: será que Deus pode preparar-nos uma mesa no deserto? É verdade que ele feriu a rocha e dela manaram águas, transbordaram as torrentes, mas será que ele pode dar-nos pão também? Ou fornecer carne para o seu povo? Ouvindo isto, o Senhor ficou indignado.
acendeu-se fogo contra Jacó, e também se levantou o seu furor contra Israel, porque não creram em Deus, nem confiaram na sua salvação. Mesmo assim deu ordens às nuvens e abriu as portas dos céus. Fez chover maná sobre eles para alimentá-los. Eles deu cereal no céu. Todos comeram o pão dos anjos e enviou-lhes comida à vontade. Fez soprar o céu e o vento do oriente, e pelo seu poder conduziu o vento do sul. Também fez chover sobre eles carne como poeira e aves numerosas como a areia do mar. Fez com que caísse o meio do arraial deles ao redor das suas tendas. Então comeram e se fartaram a valer, pois lhes fez o que desejavam. Porém não reprimiram o apetite, ainda tinham o alimento da boca. Quando se elevou contra eles a ira de Deus, e entre os seus mais robustos semeou a morte, e prostrou os jovens de Israel. Apesar de tudo isso, continuaram a pecar, e não creram nas maravilhas de Deus. Por isso ele fez com que seus dias se dissipassem num sopro, e seus anos em súbito terror. Quando o fazia morrer, ele os buscava. Arrependidos procuravam Deus. Lembraram-se de que Deus era a sua rocha e o Deus Altíssimo, o seu Redentor. Lisonjeavam-no, porém de boca, e com a língua lhe mentiam, porque o coração deles não era firme para com ele, nem foram fiéis à sua aliança. Ele, porém, que é misericordioso, perdoa a iniquidade e não destrói. Muitas vezes desvia sua ira e não desperta toda a sua indignação. Lembra-se de que eles são simples, mortais, vento que passa e não volta mais. Quantas vezes se rebelaram contra ele no deserto, e nos lugares áridos lhes causaram tristeza. Tornaram-se a pôr Deus à prova, ofenderam ao Santo de Israel. Não se lembraram do poder dele, nem do dia em que resgatou o adversário, de como no Egito ele operou os seus sinais e os seus prodígios, no campo de Zoar, e transformou em sangue os rios deles, para que as suas correntes não bebessem. Enviou contra eles vexames de moscas, que os devorassem, e rãs que os destruíssem. Entregou as lagartas as suas colheitas, e os gafanhotos o fruto do seu trabalho. Com chuvas de pedra lhes destruiu as vinhas dos seus sicômoros, com geada. Entregou ao granizo o gado deles e aos raios dos seus rebanhos. Lançou contra eles o furor da sua ira, cólera, indignação e calamidade. Legião de anjos portadores de males. Deu livre curso à sua ira, não poupou da morte a alma deles, mas entregou a vida deles à peste. Matou todos os primogênitos do Egito, as primícias do vigor nas tendas de Cã. Fez cair o seu povo como ovelhas e o guiou pelo deserto como um rebanho. Dirigiu como segurança e não tiveram medo, e ao passo que o mastro megiu os seus inimigos. Levantou-os até a sua terra santa, até que o monte da sua mão direita adquiriu. Na presença deles expulsou as nações, cuja região repartiu com eles por herança, e as suas tendas fez habitar as tribos de Israel. Ainda assim tentaram a Deus Altíssimo. A eles resistiram e não lhes guardaram os testemunhos. Tornaram atrás e foram infiéis como seus pais, desviaram-se como um arco enganoso. Pois os provocaram a ira como seus lugares altos e suas imagens de escultura despertaram seu ciúme. Deus viu isso e se indignou, rejeitou completamente o povo de Israel. Por isso abandonou o tabernáculo de Siló e a tenda de sua morada aqui na terra. E passou a arca da aliança ao cativeiro e a sua glória à mão do adversário. Entregou seu povo à espada e se encolarizou contra a sua própria herança. O fogo devorou os jovens deles e as suas donzelas não tiveram canto nupcial. Os seus sacerdotes caíram à espada e as suas viúvas não fizeram lamentações.
Então o Senhor despertou como de um sono, como um valente que grita excitado pelo vinho. Fez recuar os golpes dos seus adversários e entregou a perpétuo desprezo. Além disso, rejeitou a tenda de José e não elegeu a tribo de Efraim. Pelo contrário, escolheu a tribo de Judá, o monte Sião que ele amava, e construiu o seu santuário adorável, como os céus e firme como a terra que estabeleceu para sempre. Deus escolheu seu servo Davi e tirou do aprisco das ovelhas o cuidado das ovelhas às suas crias, para ser o pastor de Jacó, seu povo, e de Israel, sua herança. Ele os apacentou segundo a sua integridade do seu coração e os dirigiu com sábias mãos. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, reduziram Jerusalém a um montão de ruínas, deram os cadáveres aos teus servos por alimentos, e as aves do céu e as carnes dos seus santos, as feras da terra, derramaram como água e o sangue deles ao redor de Jerusalém. E não houve quem lhes desse sepultura. Tornamo-nos objeto de deboche para os nossos vizinhos, de escárnio e de zombaria dos que os rodeiam. Até quando, Senhor, será que para sempre a tua ira queimará como o fogo do seu zelo? Derrama o teu furor sobre as nações que não te conhecem e sobre os reinos que não invocam o teu nome. Porque eles devoraram Jacó e destruíram as suas moradas. Não nos faças pagar pelas iniquidades de nossos pais, que as tuas misericórdias venham depressa e ao nosso encontro, pois estamos muito abatidos. Ajuda-nos, ó Deus e Salvador nosso, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados por amor do teu nome. Porque diriam as nações onde está o Deus deles? Seja manifesta entre as nações e diante dos nossos olhos a vingança do sangue dos teus servos, que foi derramado. Chega à tua presença o gemido dos prisioneiros com o teu grande poder. Preserva os que estão condenados à morte. Retribui o Senhor os nossos vizinhos, 7 vezes mais os afrontas com que te afronta. Quanto a nós, teu povo e ovelhas do teu pasto, para sempre te daremos graças e de geração em geração proclamaremos os teus louvores. Dá ouvidos ao pastor de Israel. Tu que conduz Jacó como um rebanho. Tu que estás entronizado acima dos querubins, mostra o teu esplendor. Diante de Efraim, Benjamim, Manassés, desperta o teu poder e vem salvar-nos. Restaura-nos, ó Deus, e faz resplandecer o teu rosto. E seremos salvos, ó Senhor Deus dos exércitos, até quando estarás indignado contra a oração do teu povo? Para comer tu lhe deste pão de lágrimas e para beber pranto em abundância. Fizeste de nós um motivo de conflito entre os nossos vizinhos, os nossos inimigos zombam de nós a valer. Restaura-nos, ó Deus de Israel, faz resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Trouxeste uma videira do Egito, expulsaste as nações e as plantaste. Plantaste-lhe o terreno, ela deitou profundas raízes e encheu a terra. Com a sombra dela os montes se cobriram e os seus ramos se estenderam por cima dos cedros de Deus. Ela estendeu a sua ramagem até o mar e os seus rebentos até o rio. Porque derrubaste as cercas que havia se volta dela, deixando que todos que passavam pelo caminho arranquem as suas uvas. O javali da selva a devasta, e os animais do campo se alimentam dela. O Deus dos exércitos, volta-te, nós te rogamos, olha do céu, vê e visita esta vinha.
Protege a tua mão direita, que a tua mão direita plantou, o ramo que para ti fortaleceste. Foi cortada, foi queimada, pereça os nossos inimigos pela repreensão do teu rosto. Seja a tua mão sobre aquele que escolheste, sobre o filho do homem que fortaleceste para ti. E assim não nos afastaremos de ti, vivifica-nos, invocaremos o teu nome. Restaura-nos, ó Senhor, Deus dos exércitos. Faz resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Cantem de júbilo a Deus, força nossa, celebrem o Deus de Jacó. Cantem louvores e façam soar os tamborins, a suave harpa e também a lira. Toquem a trombeta da festa da lua nova. A lua cheia, dia da nossa festa. É preceito para Israel, é precisão do Deus de Jacó. Ele o ordenou como lei a José ao marchar contra a terra do Egito. Ouvi uma linguagem que eu não conhecia dizendo: livrei os seus ombros do peso, e as mãos de vocês ficaram livres de cestos. Na angústia vocês clamaram e eu os livrei. Do esconderijo do trovão eu lhes respondi, e eu os pus à prova junto às águas de Meribá. Escutem, o meu povo, as minhas admoestações a Israel. Se ao menos você me escutasse, não haja ao meio de vocês nenhum Deus estranho, nem se prostre diante de um Deus estrangeiro. Eu sou o Senhor, o Deus de vocês, que eu os tirei da terra do Egito. Abre bem a boca e eu a encherei. Mas o meu povo não escutou a minha voz. Israel não quis saber de mim. Assim deixei que andassem na teimosia do seu coração e seguissem as suas próprias inclinações. Ah, se o meu povo me escutasse, se Israel andasse nos meus caminhos, eu derrotaria logo os seus inimigos e voltarei a minha mão contra os seus adversários. Os que odeiam o Senhor se submeteriam a ele, e isto duraria para sempre. Mas a vocês eu sustentaria com o trigo mais fino, e os saciaria com o mel que escorre da rocha. Deus toma o seu lugar na congregação divina. No meio dos deuses ele julga. Até quando julgarão injustamente e tomarão partido pela causa dos ímpios? Defendam o direito dos fracos e dos órfãos. Façam justiça aos aflitos e desamparados. Socorra os fracos e os necessitados, tirando-os das mãos dos ímpios. Eles nada sabem, nem entendem. Vagueiam em trevas, todos os fundamentos da terra vacilam. Eu disse: vocês são deuses, todos vocês são filhos do Altíssimo, mas vocês morrerão como simples mortais e como qualquer dos príncipes vocês sucumbirão. Levanta-te, ó Deus, julga a terra, pois a ti pertencem todas as nações. Ó Deus, não te cales, não te emudeças, nem fiques inativo. Ó Deus, os teus inimigos se alvoroçam, e os que te odeiam levantam a cabeça. Tremam astutamente contra o teu povo e conspiram contra os teus protegidos. Eles dizem: venham, vamos riscá-los da lista dos povos, e que ninguém mais se lembre do nome de Israel, pois tramam de comum acordo e firmam aliança contra ti. São as tendas de Edom e dos ismaelitas, Moabe e os agarenos, Gebal, Amon e Amaleque, a Filístia com os habitantes de Tiro.
Também a Síria se alia com eles e se constitui em braço forte aos filhos de Ló. Faz com que eles, como fazem com Midian, como fizeste com Cícera e com Jabim, no ribeiro de Quisson. Eles foram destruídos em Enandor e se tornaram adubo para a terra. Sejam seus nobres como Oreb e como Zebe, e os seus príncipes como Zeba e como Salmuna, que disseram: vamos nos apoderar das habitações de Deus. Deus meu, faz-os como folhas impelidas como por um redemoinho, como a palha que o vento leva. Como o fogo devora um bosque e as chamas incendeiam os montes. Assim persegue-os com a tua tempestade e amedronta-os com teu vendaval. Cobre o rosto deles de vergonha, para que busquem o teu nome, Senhor. Sejam envergonhados e confundidos para sempre, que pereçam em completa desgraça. Então reconhecerão que só tu, cujo nome é Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Quão amáveis são os teus tabernáculos, Senhor dos exércitos. A minha alma suspira e desfalece pelos atos do Senhor, o meu coração e a minha carne exultam pelo Deus vivo. O pardal encontrou casa e a andorinha ninho para si, onde acolhe os seus filhotes perto dos teus altares, Senhor dos exércitos. Rei meu e Deus meu. Bem-aventurados que habitam em tua casa, louvam-te perpetuamente. Bem-aventurado aquele cujas forças está em ti e em cujo coração se encontram os caminhos aplanados. Quando passa pelo vale árido, faz dele um manancial de bênçãos e cobre a primeira chuva. Vão indo de força em força, cada um deles aparece diante de Deus em Sião. Senhor Deus dos exércitos, escuta a minha oração, ouve-me, ó Deus de Jacó. Olha, ó Deus, escudo nosso, e contempla o rosto do teu ungido. Pois um dia os teus átrios valem mais que 1000. Prefiro estar à porta da casa do meu Deus e permanecer nas tendas da perversidade. Porque o Senhor Deus é sol e escudo, o Senhor dá graça e glória. Não recusa nenhum bem aos que andam retamente. O Senhor dos exércitos, feliz é aquele que em ti confia.